Sejam todos bem-vindos, amigos, a mais um vídeo. Queremos agradecer a todos os nossos inscritos aí. Muito obrigado por assistir, por compartilhar, ajudar o canal. Também um agradecimento especial aos membros do nosso canal. Se você quiser se tornar um membro, o botão está ativo. Temos três categorias. É só se inscrever. Aliás, você está no canal Mundo 4K. Então, meu querido amigo, não perca tempo. Já vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito e também configurando o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. O nosso contato está aparecendo aí na tela para envios de manutenção dos videogames. Este é um belo Dacta, é do nosso amigo Douglas. Notem aí a serigrafia, tá bem bonito, tá em português. É um modelo 1, ele não tem a chave Color, né? Então eles aqui economizaram. Veio com o controle da CCE meio aberto, mas depois de um carinho vai ficar perfeito, amigos. Aí a gente vê a carcaça com quebradinho, era bem comum, né? A carcaça desses modelos Dacta são bem sensíveis mesmo. Não tem muito o que fazer, meus amigos. Vamos dar um talento aí, um carinho em todo o equipamento, no controle da CCE. Eu acredito que vai ficar perfeito. Vamos ver como foi o vídeo então, amigos. O carinho aqui é o mesmo, amigos, em todos os equipamentos. A gente percebe que a placa tem posição para pôr a chave Color, mas não é do mesmo modelo, tem algumas partes que estão oxidadas, o equipamento já foi substituído alguns componentes, inclusive os soquetes, mas a gente vai dar uma revisão em tudo. Eu vou substituir novamente os capacitores, então eu já retirei aqui os três chips do soquete, e o que eu notei aqui é que justamente o soquete do chip tia está com os terminais muito levantados, foi colocado de qualquer jeito, então a gente vai ter que ajeitar isso. Os outros dois estão bonitos também. A gente vê a serigrafia ali, 6532, 6507. Vou substituir os capacitores que estão aí, porque eu acho que só esse foi trocado. A gente percebe que esse outro capacitorzinho aí ainda é antigo, né? E é bem comum acontecer isso. Retirei aqui a proteção do slot de cartucho, ela desencaixa. Nos modelos Polivox ela é parafusada e a gente vê que o slot está bonito. Não está sujo, né? Tá brilhoso. E aqui na parte de baixo a gente já vê os problemas, né, de trilha partida. Então eu tô dando um carinho aí. A gente vê que tem um pouco de oxidação, a gente vai lixar, dar um carinho, ver se a trilha não está partida, né, e refazer do jeito que vocês já conhecem. Né. Um método que eu faço é refazer a trilha no formato aí, usando um fio estanhado. Feito isso, ficou perfeito aí. Trilhas reparadas aonde tem que ser. Então a gente percebe aí que tá do jeito que o equipamento tem que ser, meus amigos. Aí a gente deu um talento aqui onde tinha oxidação, depois é só passar um verniz, né? O equipamento fica perfeito. Nunca é bom deixar a trilha exposta. Vamos pôr um capacitor novo aí, né? Já posicionando ele da melhor forma possível, né? Posicionando ele deitadinho. Vou trocar também aquele trimpote, colocar um trimpote selado. E aqui eu tô dando um reparo também nos contatos, né? Nas chaves, né? De dificulte. Às vezes é só limpar. Notei que neste modelo não vem um capacitor aí, só tem os dois furinhos aí. Então a gente vai pôr o capacitor porque ele é muito útil aí para a parte de RF. Então, feito aí todo esse reparo, a placa, né, já está no jeito como tem que ser, amigos. Notem aqui que eu troquei o capacitor, coloquei um capacitor novinho. Aqui é onde estava faltando, então posicionei aí da forma correta. O pessoal, para economizar, faz deste jeito. Coloquei um trimpote selado. Capacitor novo, tudo como tem que ser, amigos, tudo como tem que ser de fato. Então a gente tem que dar o carinho necessário. Aqui a gente vê em detalhes aí, depois a placa já limpa, né? Em alguns pontos a gente passa um verniz, então tá aí, perfeitinho. Se a gente tem certeza que todas as trilhas estão perfeitas, o equipamento vai funcionar perfeitamente. A gente vê aqui em detalhes também o local onde teria a chave ali, de chave Color, né? Mas eles não colocaram para economizar custos. E feito isso, a gente faz um teste aí. Vamos testar, vocês vão ver o teste aí, acontecer algo curioso. Vamos ver o teste aí do funcionamento, amigos. Fazendo os testes, amigos, eu percebi aqui que o chip tia KSC131 tá com problema. Embora ele funciona aí com bugs. Olha só. Eu falei que cada vez que eu pegar um Atari com um Dacta com esse problema, eu filmaria para mostrar para vocês. Olha só os bugs. Essas faixas aí. Então, isso é decorrente mesmo do chip tia. É bem difícil a gente pegar esse em KSC131, tá? Esse aqui é o último modelo. Vou pôr um outro do mesmo modelo, novinho, né? E vocês vão ver depois aí funcionando no final. Então tá aí.
mantido em RF, a tela até que não é tão churriscada, tá muito boa, mas olha só as bagunças, né? Dá até pra ver a bandeirinha voando ali. Bandeirinha não, passarinho, né? Ficou parecendo uma bandeira. Ó, e fica pulando o bonequinho sozinho. Então, o Chipiti aqui tá meio maluco. Vamos fazer a substituição aqui, amigos. É, e no caso aí, montar o equipamento. Ó. Tá aí. Chipiti é com problema. Né? É, isso não tem o que fazer, a gente tem que substituir. É no próprio chip mesmo, viu? Já aconteceu de eu pegar esse tipo de defeito ser esses transistores aqui, ó. Mas eu tenho certeza que eles estão bem porque são novos. Eu troquei aí. A gente vai substituir o chip aí e no final a gente mostra aí o equipamento funcionando. Vai seguir o vídeo, amigos. Feita a substituição por um chip novo, ficou perfeito o equipamento, amigos. Então é algo que é bem curioso de se mostrar, né? Então encaixamos aí de novo no soquete, tá do jeito que tem que ser. O equipamento foi mantido aí em PAL-M. Então ficou original como deveria ser. Nem embora o chip tia dê imagem, tá problemático, não tem muito o que fazer. É lixo para esse carinha aí. Pode acontecer, amigos. É um chip dedicado, um pouco difícil. Feito isso, todos os testes, né, a placa pronta, o que a gente faz é encaixar no seu bercinho aí, na sua caminha de novo. Então dá uma boa limpada, encaixa tudo direitinho, fecha o equipamento, né, e vamos partir então para o periférico, né, no caso aqui o controle. Então, o controle deu um pouquinho mais de trabalho, mas eu vou mostrar para vocês aqui é uma técnica que eu faço aí também. Duas técnicas, né? Ele tinha problema na alma, que a alma não estava partida, mas já estava mole ali os contatos, então você tem que forçar um pouco mais. E está com a base quebrada. É muito comum a gente encontrar a base quebrada desse jeito, tá? E aqui eu vejo aqui umas emendas aí no fio aí. Então tá bem judiado o controle mesmo, né? E hoje em dia a gente só vai encontrar controles deste jeito. Então depois de desmontado uma boa lavada, porque tinha um grude aí na parte da coifa, a primeira coisa que eu fiz foi reparar aqui a parte da placa. A gente desmonta, limpa, se tiver contato quebrado a gente substitui, é bem comum ter contato quebrado, né? Então já mostrei isso em vários vídeos. Então, depois de limpo, contatos novos, tudo direitinho, a gente reposiciona aí os contatos, põe uma fita adesiva, né? Eu ponho pedaços de silver tape aí, essa parte preta, para ficar mais resistente. E aí a gente concentrou aqui na parte mecânica do controle, né? A base. Essa haste aí, quando ela quebra, é bem comum ela arrebentar com a alma, que é aquela parte branca. Aí tem um furinho aí para poder passar um parafuso, tá? E o que eu vou fazer é igualar, porque tá disforme, a gente tem que deixar ele retinho, então dei uma lixada aí. E aí coloquei um pedaço de plástico no formato, amigos, né? E um parafusinho pela parte de baixo, tanto com cola e ele parafusado. Então ficou de uma forma bem interessante, ó, deste jeito. Ficou bem resistente, tá? É uma peça que daria até para imprimir numa impressora 3D, mas fica a dica aí. Você pode fazer desta forma aí com plástico aí na mesma altura. E aqui na parte do cabo aí não tem muito o que fazer, né? Quando o cabo tá desse jeito aí, é melhor substituir. Então eu recortei, né? Tem uma técnica aí que eu consigo desmontar esse conector, olha só, ele já tá desmontado. Dá um pouquinho de trabalho, mas a gente consegue montar ele no original. É, aqui coloquei contatos novos, né, e aí a gente faz aí a ressoldagem dos fios, tudo direitinho. Encaixo aí o cabinho, às vezes dá para aproveitar o mesmo cabo, outras vezes a gente põe um cabo novo, pode ser um cabo manga, né, um cabo manga preto aí. Cabinho pronto então, agora a gente vai se concentrar no outro problema, que é a alma. Notem que a alma aí, ela tá com quatro pecinhas que eu recortei, e são bem específicas, isso aí vai fortalecer ela. Ela não está quebrada, ela está toda mole, então o contato fica forçando. A cava vai encaixar desta forma, sem forçar ele para baixo ou para cima, então ela tem que ser exata na espessura para passar no vão. Isso eu já faço há um bom tempo e ajuda quando a alma não está quebrada, tá? Então aqui fica a dica aí. Às vezes a gente não está encontrando mais essa peça, mas você está tendo que forçar muito o controle para poder movimentar. Então aqui eu recortei e passei essa cola de contato. É o único tipo de cola que vai prender nesse tipo de material, tá? Não adianta pôr aí super bond. Então a gente posiciona ela desta forma. Lembra que tem que passar a cola nos dois contatos, tá? Nas duas superfícies aí. Então feito isso daí, né, ela vai ficar desta forma aí, vai reforçar de uma forma que não quebre a alma, né, e também você volte a ter a jogabilidade bem melhor, né, bem mais sensível. Então
Então coloquei um pouco mais de cola de contato, a gente espera secar bem para montar depois o controle. Então fica a dica aí para você que tem um controle aí que está com esses contatos aí muito mole, então você tem que forçar demais. É bem comum isso acontecer no modelo CCE, porque é um controle mais duro por natureza. Então feito isso, a gente põe aí, monta, ela não vai atrapalhar no funcionamento, monta o controle. Um controle aí recuperado, foi a parte da base. E por que que a alma ficou desse jeito? Por conta da base quebrada, vai forçando cada vez mais, não está na posição, aí já viu. Ajuntamos aqui a família e vamos ver então o teste final. Eu espero que vocês gostem, a imagem ficou muito boa. Agora, amigos, eu quero mostrar aqui o funcionamento do Dactar, né? Esse é o modelo 1 do nosso amigo Douglas. Vocês viram aí toda a abordagem, deu um pouquinho de trabalho. O equipamento, ele, como o Douglas tinha já comentado comigo, ele já tinha feito alguns pequenos reparos, né? A gente teve bastante trabalho também na parte de trilha. Trocamos aqui todos os capacitores, soquete, refizemos as trilhas que tinha problema de oxidação, já estavam partidas, né? E o equipamento foi mantido em RF. Tá? Então ele tem um pouquinho de chuvisco, foi mantido em PAU-M, né, no seu original. Em alguns casos eu até passo para NTSC o equipamento, mesmo mantendo ele em RF eu passo para NTSC, porém a gente não sabe, quando a pessoa pede para manter original, provavelmente vai usar um televisor antigo, e às vezes o televisor antigo ele é só PAU-M, aí chega o console lá na casa da pessoa em NTSC e fica preto e branco, tá? Ele vai funcionar colorido nos outros televisores mais novos. Às vezes a gente mantém ele em PAU-M por este motivo. Eu costumo perguntar para a pessoa, né, se ela vai ligar em televisor novo, mas mesmo assim, né, por desencargo de consciência, a gente deixa ele no seu estado original. Então o equipamento foi mantido em estado original, só foi substituído o que era necessário. Como vocês viram no meio do vídeo, aí tinha um problema no chip TIA, estava com uma formação das imagens, tá? Tinha umas faixas aparecendo, bugando toda a tela. Vamos testar então o equipamento. Como a gente tem um áudio bom, as cores bem vivas, o controle ficou molinho também. Vocês viram o tipo de reparo que a gente fez no controle, né? Eu fiz umas cavas para colocar no meio da alma. Quando a alma não está quebrada, partida, porque ele é de um material que não adianta você querer colar, tá? Eu já vi todo tipo de gambiarra feita ali, né, para tentar colar. E não funciona, tá? Então quando ela não está partida, dá para fazer da forma que eu mostrei aí no vídeo, usando umas cavas bem fininhas para mantê-la na posição. Ó, o controle é na ponta do dedo, vai para um lado, vai para o outro. Para frente ele acelera, para trás ele vai um pouquinho devagar, né? Vamos mudar aqui. Olha só. O áudio do equipamento é muito bom. Eu só acho que está um pouquinho baixo. Vamos aumentar um pouquinho mais. Olha só. Esse aqui é um clássico, né? Para cima, para baixo, esquerda, direita. É um clássico. Não tem como não curtir aí, né, um pouquinho deste Donkey Kong. Olha só. O equipamento aí ficou perfeito, como tem que ser, né? Como realmente ele tem que ser. Eu acredito que o Douglas aí vai curtir bastante, né? Olha só. Este é um equipamento, né, mais ou menos nos moldes do modelo S. A diferença é que ele não tem os controles embutidos. Ele não tem a chave color. Embora a placa na parte de baixo tenha a posição para pôr, tá? Então alguns jogos a gente não consegue usar da chave color. Mas as chaves de dificuldade estão normais. Acabei morrendo ali. Ó, o tiro um pouco mais rápido, mais longo, né, mais lento. Ó, mais rápido. Vai ter jogo aqui que dá pra gente mostrar isso mais fácil, né? Um é esse daqui. Então, já acabei morrendo ali logo de cara. Ou mais longo ou mais rápido. Então a chave dificulte aí funcionando perfeitamente. O equipamento não falha, né? Tá perfeito como tem que ser mesmo. Eu acredito aí que o Douglas vai curtir bastante aí.
Vai jogar bastante aí. Porque agora o equipamento responde muito bem. Olha só. Os jogos aí de 4K funcionando perfeitamente. Vamos pôr aqui jogos de 8K. Olha só. Faz tempo que eu não jogo esse joguinho aqui nos testes. Pressure cooker. Tá sem melodia de fundo. Acabei encostando no cartucho. Então, a gente testa no Moon Patrol. Depois a gente volta nele. Melodia de fundo. Sem melodia. Ele tá com dificuldade mais difícil. Eu vou mudar aqui a chave. E vou iniciar de novo. Então, o Moon Patrol usa as duas chaves. Notem que vem devagarzinho agora. Então, a chave do controle B controla a dificuldade no jogo. E a chave do controle A controla a melodia. Olha só. Mas tá perfeitinho. Vai ter comentário aí falando que eu jogo bastante Moon Patrol. Não tem como não jogar, né? Moon Patrol é um dos jogos aí que eu joguei muito na minha infância. Ainda mais num controle CCE, né? Então, pra mim, é bem nostálgico. Já pego no controle aqui, eu já lembro daquela época lá dos anos 80. Eu ganhei o meu em 86. Então, vocês imaginam, né? Joguei muito. Aqui o Phoenix. Também funcionando perfeitamente. Pra baixo ele põe a proteção, né? Olha só. Então é bem legal essa questão da proteção aí. Se o tiro tá vindo em cima de você, você consegue usar. Aqui Hero, um outro clássico, também funcionando perfeitamente. É isso que é importante, você ter o console confiável. Então esse belo Daktar aqui, eu acredito que vai trazer muitas alegrias aí pro Douglas. Ele tá bem ansioso para receber ele de volta lá, jogar, curtir. Eu acredito aí que vai atingir as expectativas. O equipamento responde muito bem. Porque os jogos de 8K, né, são bem interessantes. E assim, por mais que está em RF, ele tem bem pouco chuvisco mesmo. Bem pouco chuvisco. Nesse jogo aqui a gente não percebe nenhum chuvisco. Parece que está em modo AV nesse jogo aqui. Imagem bem limpinha. Alguns equipamentos, né? Agora finalmente, alguns equipamentos, né, têm essa condição. Você tem a imagem bem limpinha em RF. Então, melodia, sem melodia de fundo. Vamos lá. Com melodia de fundo. Então, é bem interessante. Quem ainda não viu o gameplay desse jogo, né, conforme tem aqui os pedidos, você monta o hambúrguer aí, né, o lanche. E aí você põe nas cores corretas aqui o pedido. Aperta o botão para empurrar quando vem um ingrediente que não é para ser usado. Né? Olha só. Então, perfeitinho também. Um jogo que é muito legal, muito interessante. Né? Voltou de novo o Moon Patrol, então a gente joga mais um pouquinho de Moon Patrol. Bom, amigos, eu espero que vocês tenham curtido aí. Vocês viram aqui também que no controle, além de fazer aquela parte da alma, a gente teve que fazer a restauração da base, né? E eu usei ali um pedaço, né? Um tarugo, né? De um plástico rígido e moldei ele no formato, né? Correto da base para poder pôr ali. É uma opção. Existem vídeos no canal onde eu mostro fazer isso com porco e parafuso, caso você não queira fazer desta forma, tá? Mas também estou mostrando várias opções aí de fazer o mesmo tipo de reparo. Você pode se perguntar, mas por que fazer isso? Hoje em dia, é a coisa mais difícil a gente encontrar um controle original. Imagina você buscar uma base de um controle CCE. Né? Os controles aí estão na faixa aí de quase R$200 cada controle quando aparece. Então, a gente não vai achar as peças para controle como esse, tem que fazer. Numa impressora 3D também daria para imprimir direitinho. A nossa impressora 3D já está no caminho, já está quase pronta. Logo, logo vai começar a sair vídeos aí. Estou dando um pouco de spoiler aí. Mas a gente vê que, ó, está perfeito aí.
equipamento funcionando perfeitamente. Douglas, eu espero que você curta aí, comente aí. A hora que o equipamento chegar na sua casa aí, jogue bastante. Tá sendo bem nostálgico para mim jogar, embora não seja um CCE, né? Só o fato de pegar no controle do CCE aqui e jogar tá me trazendo boas lembranças. Amigos, conto aí com o comentário de vocês aí. Não esquece de seguir a gente aí no Instagram. A gente põe aí algumas fotos. Eu tenho... Cada um que tem seguido a gente tem seguido de volta a pessoa. Então procura a gente lá no Instagram, tá? É canal.mundo4k, tá? Esse é o oficial. Vocês vão ver lá que tem algumas fotos. Já tem alguma foto da impressora 3D, tem foto de placa. Então entra lá, siga a gente, tá? Que logo logo a gente vai ter aí um sorteio aí de vários jogos aí, uma caixa com vários jogos, tá? De consoles aí do projeto Games Retro, tá? Então a gente tá em todos os vídeos aí comentando aí isso daí. Então procura seguir a gente lá. Vai ter umas regras aí para poder participar do sorteio. Bom, amigos, conto aí com um comentário, conto aí com um joinha. Não esqueçam aí de compartilhar e até o próximo vídeo.